Capítulo 45. Verdadeiro e falso conhecimento de Deus. Teorias especulativas. As coisas encobertas pertencem ao Senhor nosso Deus, porém as reveladas nos pertencem a nós e a nossos filhos para sempre. Deuteronômio capítulo 29, verso 29. A revelação que Deus oferece de si mesmo em sua palavra é para ser estudada. Temos de procurar compreendê-la. Mas, além disso, não vamos conseguir penetrar. A inteligência mais privilegiada pode se esforçar até o ponto de se perder em conjecturas a respeito da natureza de Deus, mas o esforço será inútil. Esse não é um problema cuja solução foi confiada a nós. Nenhuma mente humana pode compreender a Deus. O ser humano finito não deve tentar interpretar a Deus. Ninguém deve alimentar a especulação a respeito da natureza divina. Nesse assunto, o silêncio é eloquência. O onisciente está acima de qualquer discussão. Mesmo aos anjos, não foi permitido compartilhar dos conselhos tomados entre o Pai e o Filho quando o plano da salvação foi estabelecido. Os seres humanos que tentam intrometer-se nos segredos do Altíssimo demonstram sua ignorância quanto a assuntos espirituais e eternos. Muito melhor fariam se, enquanto a voz da misericórdia ainda está sendo ouvida, se humilhassem até ao pó e suplicassem a Deus que lhes ensinasse o seu caminho. Somos tão ignorantes a respeito de Deus quanto crianças pequenas. Contudo, à semelhança delas, podemos amá-lo e obedecer-lhe. Em vez de especular com respeito à sua natureza ou suas prerrogativas, prestemos atenção às palavras que pronunciou. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Salmos 46, verso 10. Porventura alcançarás os caminhos de Deus ou chegarás à perfeição do Todo-Poderoso? Como as alturas dos céus e é a sua sabedoria, que poderás tu fazer? Mais profunda é ela do que o inferno, que poderás tu saber? Mais comprida é a sua medida do que a terra, e mais larga do que o mar. Jó capítulo 11 versos de 7 a 9. Mas onde se achará a sabedoria e onde está o lugar da inteligência? O homem não lhe conhece o valor, não se acha na terra dos viventes. O abismo diz: não está em mim, e o mar diz: ela não está comigo. Não se dará por ela ouro fino, nem se pesará prata em câmbio dela. Nem se pode comprar por ouro fino de Ofir, nem pelo precioso ônix. Nem pela safira. Com ela se não pode comparar o ouro ou o cristal, nem se trocará por jóia de ouro fino. Ela faz esquecer o coral e as pérolas, porque a aquisição da sabedoria é melhor que a dos rubis. Não se lhe igualará o topázio da Etiópia, nem se pode comprar por ouro puro. De onde, pois, vem a sabedoria e onde está o lugar da inteligência? A perdição e a morte, dizem. Ouvimos com os nossos ouvidos a sua fama. Deus entende o seu caminho e ele sabe o seu lugar, porque ele vê as extremidades da terra e vê tudo o que há debaixo dos céus. Quando prescreveu uma lei para a chuva e caminho para o relâmpago dos trovões, então a viu e a manifestou, estabeleceu-a e também a esquadrinhou. Mas disse ao homem: Eis que o temor do Senhor é a sabedoria, e apartar-se do mal é a inteligência. Jó capítulo 28, versos de 12 a 28. Nem pela pesquisa dos recessos da terra, nem em vãos esforços para penetrar os mistérios do ser divino, é encontrada a sabedoria. Antes a era encontrada no humilde recebimento da revelação que ele se dignou em conceder e na conformidade da vida com a sua vontade. A Grandeza de Nosso Deus A partir das representações concedidas aos profetas pelo Espírito Santo, aprendamos sobre a grandeza de nosso Deus. Escreveu o profeta Isaías: No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o seu seco enchia o templo. Os serafins estavam acima dele, cada um tinha seis asas, com duas cobriam o rosto, e com duas cobriam os pés, e com duas voavam, e clamavam uns para os outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Então, disse eu, Ai de mim que vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. Mas um dos serafins voou para mim, trazendo na mão uma brasa viva que tirara do altar com uma tenaz, e com ela tocou a minha boca e disse: Eis que isto tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e purificado o teu pecado. Isaías capítulo 6, versos de 1 a 7, Ninguém há é semelhante a Ti, ó Senhor. Tu és grande, e grande é o teu nome em força. Quem te não temeria a Ti, ó Rei das nações? Jeremias, capítulo 10, versos 6 e 7. Senhor, tu me sondas e me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar, e conheces todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua, eis que, ó Senhor, Tu conheces. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a tua mão. Tal ciência é para mim maravilhosíssima, tão alta que não a posso atingir. Salmos 139, versos de 1 a 6. Grande é o nosso Senhor e de grande poder. O seu entendimento é infinito. Salmo 147, verso 5: Ele revela o profundo e o escondido, e conhece o que está em trevas, e com ele mora a luz. Daniel capítulo 2, verso 22. Faz estas coisas conhecidas desde os séculos. Atos dos Apóstolos 15, verso 18. Porque quem compreendeu o intento do Senhor, ou quem foi seu conselheiro, ou quem lhe deu primeiro a ele, para que lhe seja recompensado. Porque dele, por ele e para ele, são todas as coisas. Glória, pois, a ele eternamente. Romanos 11, versos de 34 a 36. Ora, o rei dos séculos, imortal, invisível, ao único Deus seja honra e glória para todo sempre. 1 Timóteo, capítulo 1, verso 17. A aquele que tem. Ele só, a imortalidade, habita na luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu nem pode ver, ao qual seja honra e poder sempiterno. Amém. 1 Timóteo 6, verso 16 O Norte estende Deus sobre o vazio, suspende a terra sobre o nada, prende as águas em densas nuvens, e a nuvem não se rasga debaixo delas. Marcou um limite à superfície das águas em redor até os confins da luz e das trevas. Jó, capítulo 26, versos de 7 a 10 As colunas do céu tremem e se espantam da sua ameaça. Com a sua força fende o mar. Pelo seu espírito, formou os céus. A sua mão, formou a serpente enroscadiça. Eis que isto são apenas as orlas dos seus caminhos. E quão pouco é o que temos ouvido dele. Quem, pois, entenderia o trovão do seu poder? Jó capítulo 26, versos de 11 a 14 O Senhor tem o seu caminho na tormenta e na tempestade, e as nuvens são pó dos seus pés. Na 1 capítulo 1, verso 3 Quem é como o Senhor nosso Deus, que habita nas alturas, que se curva para ver o que está nos céus e na terra? Salmos 113, versos 5 e 6 Grande é o Senhor e muito digno de louvor, e a sua grandeza indescrutável. Uma geração louvará as tuas obras a outra geração, e anunciará as tuas proezas. Falarei da magnificência gloriosa da Tua Majestade e das Tuas obras maravilhosas, e se falará da força dos teus feitos terríveis, e contarei a tua grandeza. Publicarão abundantemente a memória da tua grande bondade e cantarão a tua justiça. Todas as tuas obras te louvarão, ó Senhor, e os teus santos te bendirão. Falarão da glória do teu reino e relatarão o teu poder, para que façam saber aos filhos dos homens as tuas proezas e a glória da magnificência do teu reino. O teu reino é um reino eterno, o teu domínio estende-se a todas as gerações. A minha boca entoará o louvor do Senhor e toda a carne louvará o seu santo nome para todo o sempre. Salmo 145 versos de 3 a 21. Advertências contra a presunção. Quanto mais aprendemos a respeito de quem é Deus e o que nós somos diante de Seus olhos, mais devemos temer e tremer diante dele que as pessoas nos dias de hoje tomem como advertência a sorte de pessoas da antiguidade que tentaram lidar de modo leviano com aquilo que Deus declara ser sagrado. Quando os israelitas se aventuraram a abrir a arca, ou ela retornar da terra dos filisteus, seu irreverente trato foi punido severamente, e feriu o Senhor os homens de Bet-semes, porquanto olharam para dentro da arca do Senhor. Até ferir do povo cinquenta mil e setenta homens. Então o povo se entristeceu porquanto o Senhor fizera tão grande estrago entre o povo. Então disseram os homens de Bethsemes: Quem poderia estar em pé perante o Senhor, este Deus santo? 1 Samuel, capítulo 6, versos 19 e 20. Considerem agora os juízos que caíram sobre os Agora, no reinado de Davi, enquanto a arca era conduzida a Jerusalém, Uzá estendeu a mão para mantê-la sobre o veículo. Por tocar presunçosamente aquele símbolo da presença de Deus, ele foi ferido com morte imediata. Junto à sarça ardente, quando Moisés reconhecendo a presença de Deus, volveu-se e contemplou a maravilhosa cena, foi-lhe dada a ordem: "Não te chegues para cá". Tira os teus sapatos de teus pés, porque o lugar em que tu estás é terra santa. Moisés encobriu o seu rosto porque temeu olhar para Deus. Êxodo, capítulo 3, versos 5 e 6. E sucedeu que estando Josué ao pé de Jericó, levantou seus olhos e olhou, e eis que se pôs em pé diante dele um homem, que tinha na mão uma espada nua. E chegou-se Josué a ele e disse-lhe, És tu dos nossos ou dos nossos inimigos? E disse ele: Não, mas venho agora como príncipe do exército do Senhor. Então Josué se prostrou sobre o seu rosto na terra, e o adorou, e disse-lhe, Que diz, meu senhor, ao seu servo? Então disse o príncipe do exército do Senhor a Josué: Descalça os sapatos de teus pés, porque o lugar em que estás é santo. E fez Josué assim. Josué, capítulo 5, versos de 13 a 15. No santuário e no templo, que eram os símbolos terrestres do lugar da habitação de Deus, um compartimento era reservado para a sua sagrada presença. O véu bordado de querubins à sua entrada não deveria ser removido por mão alguma, exceto uma. Erguer o véu e introduzir-se presunçosamente no compartimento de sagrados mistérios do lugar santíssimo significava a morte. De cima do propiciatório e de entre os anjos inclinados em posição de adoração, provinha a glória do Santíssimo, a glória a qual o homem algum podia olhar e sobreviver. No único dia do ano indicado para o ministério no lugar santíssimo, o sumo sacerdote adentrava tremente a presença de Deus, enquanto nuvens de incenso velavam a divina glória de seus olhos. Em todos os compartimentos do templo, qualquer som era interrompido. Nenhum sacerdote ministrava junto aos altares. A hoste de adoradores inclinava-se em silente reverência. Enquanto elevava a Deus petições, suplicando a sua misericórdia. Ora, tudo isso lhe sobreveio como figuras, e estão escritas para aviso nosso, para quem já são chegados os fins dos séculos. 1 Coríntios capítulo 10, verso 11 Mas o Senhor está no seu santo templo, cale-se diante dele toda a terra. Abacuque capítulo 2, verso 20. O Senhor reina! Tremam as nações. Ele está entronizado entre os querubins, comova-se a terra. O Senhor é grande em sião e mais elevado que todas as nações. Louvem o teu nome, grande e tremendo, pois é santo. Salmos 99, versos de 1 a 3. O trono do Senhor está nos céus, os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. Salmos 11, verso 4. Porquanto olhara desde o alto do seu santuário, o Senhor observou. Salmo 102, verso 19: Da sua morada contempla todos os moradores da terra. Ele é que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Tema toda a terra o Senhor, temam-no todos os moradores do mundo. Salmos 33, versos 14, 15 e 8. Não pode o homem, através de pesquisa, encontrar a Deus. Que ninguém tente, com mão presunçosa, afastar o véu que oculta a sua glória. Ó oh, profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Deus! Quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Romanos 11, 33. É como prova de sua misericórdia que ele oculta o seu poder. Isso porque o afastamento do véu que esconde a divina presença é morte. Nenhuma mente mortal é capaz de penetrar o lugar secreto em que habita e atua o Todo-Poderoso. Unicamente aquilo que ele julga por bem revelar é o que dele podemos compreender. A razão necessita conhecer uma autoridade superior à sua própria. Coração e intelecto precisam curvar-se diante do grande eu sou. A revelação de Deus em Cristo. Tudo aquilo que o homem necessita ou é capaz de conhecer a respeito de Deus foi revelado na vida e caráter de seu Filho. Deus nunca foi visto por alguém. O Filho unigênito que está no seio do Pai, este o fez conhecer. João capítulo 1, verso 18. Revestindo-se da humanidade, Cristo veio para ser um com ela e ao mesmo tempo revelar nosso Pai celestial a seres humanos pecaminosos. Em tudo se fez semelhante a seus irmãos. Tornou-se carne assim como somos. Tinha fome, sede e fadiga. Era sustentado pelo alimento e refrigerado pelo sono. Partilhou da sorte dos homens e todavia era o irrepreensível Filho de Deus foi um estrangeiro e peregrino na terra no mundo mas não do mundo foi tentado e provado mas se manteve livre do pecado gentil compassivo simpático interessado no bem-estar dos outros ele demonstrou o caráter de deus e esteve o tempo todo servindo a deus e à humanidade o verbo se fez carne e habitou entre nós cheio de graça e de verdade joão capítulo 1 verso 14 Disse ele, Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste. Eu desfiz conhecer o teu nome e lhe o farei conhecer mais, para que o amor com que me tens amado esteja neles e eu neles esteja. João 17, versos 6 e 26 Ele suplicou-lhes, Amai a vossos inimigos, bendizei aos que vos maldizem. Fazei bem aos que vos odeiam e orai pelos que vos maltratam e vos perseguem, para que sejais filhos do Pai que está nos céus. Mateus 5, versos 44 e 45. Porque ele é benigno até para com os ingratos e maus. Sede, pois, misericordiosos, como também vosso Pai é misericordioso. Lucas 6, versos 35 e 36. A glória da cruz. A revelação do amor de Deus ao homem centraliza-se na cruz. A língua não pode expressar o seu pleno significado, não pode apenas descrevê-lo. A mente do homem não o pode compreender. Contemplando a cruz do Calvário, apenas podemos dizer: Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3,16 Cristo crucificado por nossos pecados, Cristo ressurgido dos mortos, Cristo que subiu ao céu, eis a ciência da salvação que devemos aprender e ensinar. Que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. Filipenses capítulo 2, versos de 6 a 8 Pois é Cristo quem morreu ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus. Romanos 8, 34 Portanto, pode também salvar perfeitamente os que por ele se chegam a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. Hebreus 7, 25 porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que como nós em tudo foi tentado, mas sem pecado. Hebreus 4, verso 15. Ó oh, profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Deus! Quão insondáveis são os seus juízos, e quão inescrutáveis os seus caminhos! Romanos 11, 33. É através de Cristo que recebemos todas as bênçãos. Por meio desse dom vem-nos dia a dia a incessante corrente de bondade de Jeová. Toda flor, com seus delicados matizes e aprazível aroma, é dada para nosso deleite mediante esse dom. O sol e a lua foram feitos por Ele. Não há uma estrela a embelezar os céus que não tenha sido feita por Ele não há um artigo de alimentação em nossa mesa que não tenha sido provido por ele para a nossa manutenção. A inscrição de Cristo está sobre tudo isso. Tudo é fornecido ao homem por meio do indizível dom, o unigênito filho de Deus. Ele foi pregado na cruz para que todas essas bênçãos possam fluir para as obras de Deus. O fruto da árvore da vida no jardim do Éden possuía virtude sobrenatural. Comer dele significava viver para sempre. Seu fruto era o antídoto da morte. Suas folhas eram para o sustento da vida e a imortalidade. Mas, em virtude da desobediência do homem, a morte entrou no mundo. Adão comeu da árvore do conhecimento do bem e do mal, comeu do fruto que lhe tinha sido proibido tocar. Sua transgressão abriu as comportas das desgraças sobre o mundo. Depois da entrada do pecado, o cultivador celestial transplantou a árvore da vida para o paraíso celestial, mas seus ramos pendem sobre o muro em direção ao mundo aqui de baixo. Através da redenção adquirida pelo sangue de Cristo, ainda podemos apanhar de seu fruto doador de vida. Está escrito a respeito de Cristo: nele estava a vida e a vida era a luz dos homens. João capítulo 1, verso 4. Ele é a fonte da vida. Obediência a ele é o poder outorgador de vida que alegra a alma. Cristo declara: Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, assim quem de mim se alimenta também viverá por mim. O Espírito é o que vivifica, a carne para nada aproveita; as palavras que eu vos disse são espírito e vida. João, capítulo 6, versos 35, 57 e 63. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Apocalipse 2, verso 7. Vede quão grande caridade nos tem concedido o Pai, que fôssemos chamados filhos de Deus. 1 João, capítulo 3, verso 1 conhecimento que transforma o conhecimento de Deus conforme revelado em Cristo é o conhecimento que necessitam possuir todos os que são salvos é o conhecimento que transforma o caráter esse conhecimento recebido recriará a pessoa à semelhança da imagem de Deus outorgará a todo o ser um poder espiritual que é divino mas todos nós com cara descoberta refletindo como um espelho a glória do Senhor somos transformados de glória em glória na mesma imagem como pelo espírito do Senhor 2 coríntios capítulo 3 verso 18 falando de sua própria vida o salvador disse tenho guardado os mandamentos de meu pai joão capítulo 15 verso 10 e aquele que me enviou está comigo o pai não me tem deixado só, porque eu faço sempre o que lhe agrada. João capítulo 8, 29. Da mesma forma que Jesus agiu em sua natureza humana, assim deseja a Deus que sejam os seus seguidores. Em sua força devemos viver a vida de pureza e nobreza que Jesus viveu. Paulo diz: por causa disso me ponho de joelhos perante o Pai de Nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome, para que, segundo as riquezas da Sua glória, vos conceda que sejais corroborados com poder pelo Seu Espírito no homem interior, para que Cristo habite pela fé no vosso coração, a fim de, estando arraigados e fundados em amor, poderdes perfeitamente compreender com todos os santos, qual seja a largura e o comprimento, e a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo que excede todo o entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Efésios capítulo 3, versos de 14 a 19.